aí pessoal, aqui já tá falando José Tia Dente com mais um vídeo pra vocês. E hoje estou aqui trazendo mais novidades aí do AQW, né? Como vocês podem, como vocês já sabem, né? Saiu um novo evento aí da AQW, que é uma cópia de Seven Deadly Sins, pelo menos eu acho, né? É bem parecido o nome, né? Que nem eles fizeram lá com o negócio, mas deixa quieto. Pra quem não conhece Seven Deadly Sins, pode conhecer mais por Nanatsu no Taizai ou Sete Pecados Capitais, tá bom? Mas aqui, em vez de ser Sete Pecados Capitais, é Sete Pecados do Dragão, no caso, Seven Deadly Dragons. Vamos abrir aqui rapidinho. Esse evento é um evento que eu não fiz ainda, vou ter que fazer, né? Por que que eu não fiz ainda, José? Você já sabe há muito tempo, José, por que que você não fez? Olha, ó, vou explicar por quê. Porque junto com esse evento, voltou uma classe que tinha saído porque era seasonal. E essa classe voltou, que é a classe Dragon Slayer General. E não sei se ela é uma classe boa, não sei se ela é uma classe boa PVP pra solar boys, eu não sei. Sei que eu queria muito pegar ela quando eu voltei a jogar AQW, só que eu não podia porque era seasonal, entendeu? E ela voltou aí e eu vou ensinar pra vocês como conseguir essa classe, tá? Primeiramente, a gente tem que ter alguns requisitos aí. Primeiro requisito, a Dragon Slayer level 10. Tem que ter rank 10 na Dragon Slayer. Se você não tiver rank 10 na Dragon Slayer, você não vai conseguir fazer as quests nem pegar a classe, tá bom? Então vai lá, pega sua Dragon Slayer. Pra quem aí se preparou pro desafio, fez o desafio com os amigos aí, já tá ligado que a Dragon Slayer já tá afiada aí, né? Se vocês estão meio assim perdidos do que eu tô falando em relação a esse desafio, eu tô deixando aí na descrição a... Desculpa. O vídeo que eu fiz com o Lorde GT, Caçadores de Dragão. Vou deixar aí nos comentários. Então, se você já viu e você lembra, se você quiser outra sugestão de desafio, deixa aí nos comentários que a gente pode fazer um desafio maneiro, tá bom? É isso aí. Então primeiro, a gente vai ter que ter a Dragon Slayer Rank 10. Depois a gente vai vir aqui, né, em Ganaluf. Eu vou mostrar aqui pra vocês, Dragon Slayer General Class. Become... Não, é Class Shop. Vamos pro Class Shop primeiro, vou explicar pra vocês. Tem a classe que é 2000 AC, padrão, né? E tem a classe aqui que é Enchanted Scale e Dragon Claw. E você, pô, você não tem mais? Você não tem mais, eu vou explicar porque que eu não tenho mais, tá bom? Então é isso aí. Pra você pegar Enchanted Scale, é bem tranquilo, bem fácil, lembrando que você tem que ter Rank 10 em Dragon Slayer. Você vai vir aqui em Become a Dragon Slayer General. Você vai ver aqui Dragon Slayer General Class. E aqui vai ter aqui, ó, Enchanted Scale. Eu vou ensinar pra vocês como é que se consegue esses Dragon Slayer. É bem tranquilo, é só você matar qualquer dragão do mapa, tá bom? Você vai aceitar aqui, vou ensinar isso pra vocês. Vai ficar nessa direção. Esses generais aqui, ó, Dragon Slayer General, eles não vão dar esse item. Eles só vão dar esse, o dragão aqui. Eu te aconselho a ir pra outra room. Vou mostrar pra vocês. Só que pra ir pra outra room, eu preciso matar os dragões dessa room aqui. Então, eu vou fazer aqui rapidinho. Aí, ó, já foi um. Um de 12. Aí, Draco War Medal. Eu vou te mostrar pra onde que é esse item aqui que eu tô pegando. Que animação, aliás, olha essa animação, mano. Dessa quase. Tá, eu derrotei os dois, eu vou passar pra cá. Eu te aconselho a você ficar aqui e ficar fazendo o bug dessa quest aqui, tá? Porque esses dragões aqui, ó, Tempest Dracolaunt, é o dragão que tem menos vida. Então se você tiver uma classe de farm, é muito fácil você conseguir farmar ele. Eu vou mostrar pra vocês que é fácil, olha só. Ó, Tplaft, pô. Aí, ó, farmei um. Vou matar outro aqui sem querer, vou farmar outro, aí, ó. E assim você vai completando, até você, né, conseguir esse seu item aqui, né, que é o Enchanted Scale. Ele é bem facinho de pegar, são só 75, tá? Mas você fala, pô, você pegou em 2 dias. Eu peguei em 2 dias por quê? Porque tem o próximo item, vou mostrar pra vocês lá. O próximo item é um item chamado Dragon Claw. Se vocês repararem, não tenho mais. Por quê? Porque é muito chato de conseguir. Vou mostrar pra vocês aqui. Dragon Claw. Esse item é um item muito chato de pegar. Por quê? É difícil? É o boss? Não. É só você ficar matando os monstros da fase. Os dragões, no caso. Porque os outros não dão. Só os dragões. Aí você fala pra você, então por que é difícil? Porque a porcentagem de drop dele é baixa. Então, tipo, não é muito fácil de conseguir. Eu vou ver se eu matar aqui, eu vou ver se eu consigo dropar uma vez pra mostrar pra vocês que aqui que dropa. Então, eu vou acelerar o vídeo aqui rapidinho e já volto, tá bom? I'm talking loud, not saying much. I'm bulletproof, nothing to lose.
aí, consegui dropar a Dragon Claw aqui, né? Demorou um pouquinho, mas não foi muito difícil, né? De conseguir. E você vai ficar matando, até conseguir 100 dessas Dragon Claw. E é bem chatinho de conseguir. Então o que, que você faz? Você vai pegar essa quest aqui, vai fazer o bug dela, né? Se o pessoal já tá ligado que é o que eu tô falando, mas o pessoal não conhecia o bug, que todo mundo já que conhece aqui da Lula tem um tempo sabe qual é. Você vai vir aqui, na quest, né? Aqui, ó. Aqui você vai pegar sua loja, vai pegar o item de AC e vai deletar ele. E você não vai apertar OK, tá? Você vai ter que ir até a outra farta, da outra parte da fase. Vai tirar aqui e vai ficar completando a quest aqui. E pegando os Dragon Claw. Tá bom? É basicamente isso que você vai conseguir a classe. Lembrando, gente, não deixe de pegar Rank 10 em Dragon Slayer, tá bom? Porque tem que ter. Se não tiver, não tem como você conseguir pegar a classe, tá bom? Eu não sei se a classe é boa, eu não testei ela ainda, tá bom? Eu tava querendo upar ela pro nível 10 pra poder ver as passivas tudo direitinho. Mas se vocês quiserem, eu faço um tutorial dela aí no canal, tá bom? Só você deixar nos comentários se você tiver afim de saber. Tá, eu vou, aproveitando que eu tô aqui falando sobre a classe, né, vamos mostrar os Merge Shops daqui da fase. São os Merge Shops maneirinhos, não são tão legais, eu peguei todos por quê? Por que que eu peguei todos? Porque eu tinha os itens à toa, porque eu tava farmando a classe, os itens da classe, e tava vendo os outros itens que eu tava pegando, então eu aproveitei isso aí e comprei tudo. Vamos primeiro na primeira loja, né, a Slayer War Chest. É a roupa da Dragon Slayer Clown, da Dragon Slayer General. Com Dragon Claw. Eu não aconselho você comprar isso aqui, porque é a mesma roupa da classe, tá bom? Não muda nada. E você gastar Dragon Claw com isso aqui não vale a pena. A não ser se você não queira a classe e queira a sua armadura. Aí é mais rápido você pegar só Dragon Claw. Esse Helm aqui, mas eu prefiro esse aqui. Né? É Dragon Claw também. Eu juntei e peguei. Eu não gostei de nenhum desses aqui, mas eu peguei a espada, se eu não me engano. Lembrando como é que todos aqui são pegos com Dragon Claw, tá? Não tem nenhum. Ah, Slayer, aqui ó, tem item diferente. Tem esse aqui ó. Slayer Helm, mas eu acho que tem outra loja que tem esses itens, então vamos pra outra loja que eu vou ensinar a pegar os outros itens, tá? Aqui ó, vamos botar aqui ó, War Mage Shop. Aqui vai ter duas armaduras de dragão, que é a vermelha e a essa aqui, que é pegando fogo, tem as duas. Dragon War Medal aqui ó, fácil de pegar. E eu vou ensinar pra vocês a pegar a Dragon War Medal e tem uma que é... Cadê? Só tem só lá mesmo, que é Battle Helm, não é? Dragon Helm. Vou mostrar ali. Defender War Chest. Aqui ó, Slayer Helm, é esse aqui. Essa armadura pra mim é a mais legal de todas. Ih, foi pular, calma aí rapidinho. Essa aqui pra mim, na minha opinião, é a mais legal de todas. Porque ela é cinza e tem uns detalhes verdes, eu achei bem maneiro. Essa aqui verde é feia. E eu vou ensinar pra vocês como pegar esse Slayer Helm, tá? Slayer Helm e Dragon War... Dragon War alguma coisa. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Dragon War Medal, é isso mesmo. Pra você pegar o Dragon War Medal, é o item mais fácil de dropar aqui. É só você matar qualquer... né, dragão do mapa, tá? Vamos ver se consigo dropar aqui facinho pra vocês. Ver se eu consigo aqui. Coisa fácil, rápida também, ó. Aí, ó, Dragon War Medal. De primeira já dropou, né? E o Slayer Helm, né? Slayer Helm, eu acho o nome. E peguei uma Dragon Claw. Slayer Helm, você tem que matar qualquer Dragon Slayer do mapa, tá? Ali, ó, dropou de primeira. Que maravilha. Ele não dropa de primeira, tá bom? Ele não é, tipo, tão fácil de dropar. Ele, tipo, é mediano. Ele não é tão difícil, mas também não é tão fácil de dropar. E pra você dropar ele, você tem que ficar matando os generais, tá bom? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô aqui só pra poder mostrar, né, a classe. Porque eu tava muito ansioso pra poder pegar essa classe na época que eu voltei a jogar. E não podia, porque tinha saído. E ela voltou agora. Então eu quero dizer pra todo mundo que eu tenho agora. E eu quero dizer pra todo mundo que pra poder pegar. Espero que a classe seja uma classe boa. Aparentemente deve ser boa pra farm, tá? Por causa dos ataques aqui. Mas se vocês quiserem um tutorial aí, eu acho que eu vou fazer de qualquer jeito, porque eu tô gostando muito dessa classe. Deixa aí nos comentários se você quiser tutorial de como usar a classe, tá bom?
e os enchentes. Eu tô usando luck porque eu uso luck pra tudo. Mas eu não sei se esse é o enchente certo. Talvez seja fighter e que nem o Dragon Slayer normal, né? Mas eu não sei. É isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, né? Deixe seu like aí embaixo, que me ajuda muito, me incentiva muito. Se inscreva no canal se você não for inscrito, seja muito bem-vindo aí. Se inscreva no canal do meu parceiro, que está aí na descrição, tá bom? Se inscreva no canal dos melhores. Os melhores, na minha opinião, são os melhores youtubers de AQW.br, tá? São as pessoas que me inspiram para poder fazer os vídeos. No caso, é o THD, o Lord ET e o Michael PDR. Para mim são os melhores, tá bom? Se inscreva nas minhas redes sociais que estão aparecendo na tela aí agora. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado por tudo. Falou e é nóis. Pera aí, antes do dia acabar o vídeo, eu quero dizer que a conta do Crita Cabelos 3 está terminada. Eu vou sortear ela no próximo vídeo, tá bom? Eu vou fazer o seguinte, tava pensando em como eu iria fazer esse sorteio, né? E eu vou fazer o seguinte, eu vou sortear ela em vídeo, tá bom? Eu vou estar fazendo um vídeo sorteando ela. E eu vou anunciar o campeão no vídeo e vou fazer o seguinte, eu vou chegar e vou falar assim, tal pessoa ganhou o sorteio. Essa pessoa tem uma semana para entrar em contato comigo, tá bom? Nos comentários, ou no Facebook, eu vou ver se... Porque teve muita pessoa que botou que queria a conta, mas não botou rede social. As pessoas que botaram rede social vão entrar em contato, mas as pessoas que não botaram, tipo, caso elas ganhem, eu vou botar um vídeo dizendo que, ah, você ganhou, e se você tem uma semana para entrar em contato comigo. O que, que vai acontecer se a pessoa não aceitar? Eu vou pegar esse vídeo... Vou fazer outro e vou excluir o antigo. Entendeu? Aí eu vou excluir o antigo, vou fazer um novo sorteando o outro e a outra pessoa e assim em diante até alguém conseguir a conta. Tudo bem? Pra mostrar pra vocês que eu tenho todos os requisitos, tá? Lembrando que pediram pra mim a Scarlet Sorcery, Stark Blood Storm King e a, né, Stone Crusher, que foi um soco pra pegar. Um soco. Mas tudo bem. A Stone Crusher, as Blood Storm King e as Cards Sorcerer foram as únicas condições que botaram, né? Sem ser o set do Kirito, porque o set do Kirito sempre foi, né? Um critério aí, desde o início. Mas o critério que eu pedi pra vocês me darem depois, esses foram os únicos, tá? E eu pra mostrar pra vocês que tá completo os critérios, né? Está aqui, ó. Dark Blood Storm King. Calma aí rapidinho que eu tenho aqui no banco. Voltei aqui. Então vamos lá de novo. A Dark Blood Storm King está aqui, Scarlet Sorcerer está aqui e a Stone Crusher está aqui, né? Classe desgraçada, espero que ela vala a pena aí pra vocês. Nem na minha conta eu tenho essa classe, pra vocês terem uma noção. Mas é isso aí, pessoal. Eu vou upar ela pro Rank 10, vou pegar a classe Xamã também, vou upar ela pro Rank 10 pra ter mais uma classe aí pra vocês Rank 10. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado por tudo, pra quem acompanhou, pra quem tá participando aí da conta. Boa sorte a todos. Vou tentar sortear essa semana ainda. E vou postar o vídeo. Muito obrigado por tudo, pessoal. Muito obrigado pela atenção. Não se esqueçam do like, nem do compartilhamento aí, nem da inscrição. Se você não for inscrito, falou e é nóis.